Olha, se você está sonhando em fazer uma transformação na sua cozinha, uma transformação no seu banheiro, preste bem atenção a essa entrevista com a Nádia, da Ambientari. Estou aqui na Ambientari Pisos e Revestimentos de Rio Claro. Nádia, quem está sonhando com uma transformação num banheiro, por exemplo, uma medida padrão, 1,5 m por 2,5 m, quanto vai custar? Em torno de pisos, revestimentos, um porcelanato de boa qualidade, um revestimento retificado de excelente qualidade, um detalhe, né, uma pastilha de vidro, uma coisa diferenciada. Com a louça vai, também? Com a louça, né, com a bacia, mais a cuba, você vai gastar em torno de R$ 1.500. Só isso? Só isso. E aqui na Ambientari você faz em até 10 pagamentos? Em até 10 pagamentos. Você divide isso em 10 parcelas de R$ 150. Então, assim, fica bem fácil, ágil. E nós temos também a vantagem do projeto, né? Porque tudo que você faz projetado se torna melhor. Claro, você vê o resultado final, né? Você vê o resultado, fica um projeto econômico, um projeto sem estresse. Por quê? Porque você já tem aquilo na mão, né? O desenho, você já vai entregar para o profissional. Para o profissional fazer exatamente como está ali. Exatamente. Então, assim, não vai ter desperdício do material, porque a gente vai estar projetando, né, esse banheiro, seja qual for o ambiente, essa cozinha, de acordo com o que realmente você vai gastar, né? Com o piso, a parede, o detalhe, do jeito, da forma que a gente projetou. De repente, uma cozinha, né, num tamanho padrão 3 metros por 3. Quanto? Olha, uma cozinha assim nesse tamanho padrão, nessa medida, você vai gastar em torno de, vamos colocar aí, de R$ 1.800 a R$ 2.000. Gente, só isso? Para um piso? Exatamente, com um porcelanato de excelente qualidade, com um revestimento também de ótima qualidade, com detalhes, ou de pastilha de vidro, ou um detalhe diferenciado, ou até mesmo as pastilhas de inox, né, como a gente tem aqui no nosso... Na cozinha. No nosso espaço. Maravilhosa. Isso. Então, a gente pensou com essa cozinha. Nádia, até com essa pastilha de inox dessa cozinha maravilhosa? Até com essa pastilha de inox a gente consegue fazer um projeto que ele fique enxuto e ao mesmo tempo, né, enxuto a gente diria assim, um projeto econômico. E ao mesmo tempo... De 180. Exatamente. E com a beleza, né, que você sonha para sua casa, né? Nádia, mas aí tem outro problema. Aí você chama profissional, quebra tudo, tem que chamar a caçamba, uma sujeira. Como é que a gente resolve esse impasse? Então, hoje nós temos mais uma vantagem, né, Rosana? Nós podemos trabalhar com assentamento piso sobre piso. Ah, aí não precisa quebrar? Não. Aí você já entra com a economia da caçamba, o estresse do quebra-quebra, o pó nessa época de seca, de alergia, muitas pessoas alérgicas. Rapidinho você faz muito mais rápido, né? Você gasta aí metade do tempo. E se você precisar também que a gente vá até a obra para ver se é possível estar fazendo esse trabalho de assentamento piso sobre piso, a gente também dá essa assistência pro cliente, né? Esse atendimento diferenciado. E você não paga mais nada por isso, né? Nem pelo projeto, nem pela visita à obra. A Ambientari, ela tem um custo, assim, bem bacana mesmo para você estar construindo. Realizando um sonho, né? Exatamente. Solicite um projeto. A Ambientari fica aqui em Rio Claro, mas vai até você. Você é de Araras, você é de Piracicaba, você é de Limeira. É só ligar, né? Você faz o orçamento e você vai ver o show que vai ficar. Gostei, Nádia, da ideia. Exatamente. A Ambientari fica aqui em Rio Claro, o telefone é 19-3525-2900. Aqui na rua 14, número 2081. Seu sonho é possível, menina, aqui na Ambientari, só aqui, viu?